Já tá no. Posso começar? Boa noite. Ficamos felizes, né, em recebê-los na nossa live, né? O meu nome é Cândida, sou professora do curso de enfermagem, sou enfermeira e coordeno o projeto de extensão O Cuidado é o Segredo. Esse projeto, ele tem como objetivo, né, trabalhar ações de promoção à saúde, e hoje, né, atualmente ele tem parceria com a Secretaria Municipal de Saúde, pensando, né, nessa perspectiva, né? Então a gente colabora com ações na perspectiva de promoção à saúde. Hoje, especialmente, então, né, nós escolhemos essa data para essa live, né, porque hoje é o Dia Mundial da Prevenção contra a Violência, né, contra a pessoa idosa, contra a violência da pessoa idosa, né. Então, é um projeto, né, em que a Secretaria de Saúde, ela tem, a saúde do idoso, ela tem trabalhado, né, especialmente, pensando em ações e em estratégias de cuidado, né, para essa pessoa, que geralmente é o indivíduo que está ali numa situação, né, de fragilidade, que tem retirada dos seus direitos básicos. E hoje, então, nós, enquanto projeto de extensão, né, temos apoiado a Laura, né, que é uma das nossas convidadas, que é a representante lá da Secretaria de Saúde, e a Andréia, né, que representa a Secretaria de Assistência Social. Então, acredito, né, que seja um dia muito especial, uma data muito especial, porque o idoso, né, ele merece que a gente tenha esse cuidado, que a gente dê essa atenção. E o objetivo em falar, né, de falar disso hoje é que mais pessoas saibam, né, que a gente tem um dia especialmente para falar da prevenção contra da violência contra a pessoa idosa, mas principalmente para que se conheça, né, quais são as ações, né, o que que a gente tem dentro do município de respaldo, de aparato, né, de serviço, de dispositivo que possa, né, acolher essas pessoas e direcionar esse cuidado, né? Muitas vezes a gente se depara com essas situações, né, de violência, sem entender que isso se trata, se enquadra, né, como uma violência contra esse grupo específico, né, que é o idoso, e muito menos sem saber para que serviço encaminha, né, que direcionamento. Então, a Júlia, que está aqui comigo, é a bolsista do nosso projeto de extensão. E então a gente tem apoiado as gurias, né, e vai divulgar, né, essas ações, vai participar, tentando, né, que a gente consiga sensibilizar o máximo de pessoas possíveis para que sejam notificadas essas situações, né, e para que assim elas cheguem no serviço, né, que vai dar o atendimento especializado, o atendimento de qualidade para esse grupo, tá? Então agradeço a todos que estão aqui conosco, né? E tenho certeza, assim, que será um momento breve, mas um momento em que nós teremos um grande aprendizado em relação aos cuidados a esse grupo específico, tá? Que é o idoso. Vou deixar a Júlia se apresentar, né? Para que ela possa me auxiliar, né, na mediação dessa live. Boa noite, eu sou Júlia, aluna do nono semestre do curso de enfermagem da Universidade Católica de Pelotas. Eu participo do projeto de extensão junto com a professora Cândida. Queria dizer que é uma honra estar aqui nesse dia, né, tão importante, que é o dia do combate à violência contra a pessoa idosa. Também queria agradecer a Andréia e a Laura por estarem aqui conosco. E já vou me direcionar à Laura, né? Queria que ela nos contasse um pouco quais ações de prevenção contra a violência à pessoa idosa são articuladas dentro da Secretaria de Saúde e no Serviço de Saúde. Boa noite, a Cândida. Boa noite, Andréia. Boa noite, Júlia, a todos que nos assistem. É um prazer estar participando desta live. Obrigada pelo convite.
e pela oportunidade de estar compartilhando um pouco, então, das ações da Secretaria de Saúde, né, quanto à atenção à saúde das pessoas idosas no nosso município. A atenção e as ações, planejamento em atenção à saúde da pessoa idosa, ela se dá na rede de atenção às pessoas com doenças crônicas, na Secretaria de Saúde, né? Então, essas ações, elas têm o objetivo de promoção da saúde, prevenção de agravos, fortalecimento de vínculos familiares e com a sociedade, e também a manutenção da capacidade funcional dos idosos e da sua autonomia. Então, incentivando também o autocuidado e hábitos de vida saudável. Essas ações, elas eram realizadas periodicamente através de grupos nas unidades básicas de saúde e elas estão temporariamente suspensas em função da pandemia, né? Assim que for possível, essas ações elas vão estar sendo retomadas nas unidades de saúde. Mas atualmente, relatando um pouco, compartilhando com vocês como que a rede tem trabalhado em seu eixo especial de atenção à saúde da pessoa idosa, nós temos dado ênfase ao trabalho de forma intersetorial, coordenando e articulando com outras secretarias e outras entidades afins a estratégia Brasil Amigo da Pessoa Idosa. Essa é uma proposta do governo federal que o município aderiu em novembro de 2019 e como um caminho para promover o um envelhecimento ativo, saudável, cidadão e sustentável. E também afirmar o compromisso com a efetividade do Estatuto do Idoso em todos os aspectos, inclusive em relação à prevenção da violência contra a pessoa idosa, né? Que hoje é uma data muito importante, né? Tendo em vista o Dia Mundial, 15 de junho, Dia Mundial de Conscientização da Violência contra a Pessoa Idosa. Então, essa estratégia, ela também tem um eixo especial que aborda essas questões de sensibilização e de conscientização sobre a violência. E essa estratégia, Brasil Amigo da Pessoa Idosa, ela tem 5 etapas. Atualmente está sendo realizado um diagnóstico situacional do município quanto à população idosa. E em seguida a esse diagnóstico vem um plano municipal da estratégia e o cumprimento de ações e melhorias que estão contínuas para que o município de Pelotas receba o certificado de cidade amiga do idoso. Em paralelo a essa estratégia, também em maio, agora é bem recente, nós ingressamos na rede global de cidades e comunidades amigáveis à pessoa idosa. Esse é um projeto da OPAS, a Organização Pan-Americana de Saúde, né? E também são praticamente as mesmas etapas da EBAP, né? Então, nós temos, ingressando nessa rede global, nós temos a possibilidade de trocar experiências e informações de cidades do mundo inteiro, né? Isso, com certeza, vai ser uma experiência muito valiosa para nós, né? E dentro do estado do Rio Grande do Sul, Pelotas é a quarta cidade que está ingressando nesta rede, né? E, nesse sentido, nós vamos buscar melhorias na estrutura e na qualidade de vida da população à medida que envelhece. Então, voltando para o assunto da violência, outra ação, que a Secretaria de Saúde também tem trabalhado é o fortalecimento da rede de proteção contra a violação dos direitos das pessoas idosas, né? Desde 2021, periodicamente, a gente tem se encontrado com a Secretaria Municipal de Assistência Social, aqui na live representada pela Andréia Iriarte, e nós temos dialogado sobre as principais dificuldades relacionadas ao enfrentamento da violência contra a pessoa idosa. E a partir disso, resultou na elaboração de uma cartilha de orientação de fluxos de encaminhamento dos idosos que são vítimas de violência, e pretende-se ampliar essa discussão,
para os demais órgãos que são envolvidos, né, na proteção às pessoas idosas. E tanto o Conselho Municipal do Idoso, quanto Delegacia, Ministério Público, enfim, é um projeto que a gente tem que, na verdade, iniciamos no ano passado, mas pretende-se dar continuidade ainda, né? E assim fortalecer essa rede de proteção no município. Obrigada, Laura, pela tua resposta. Agora já vou questionar a Andrea, né? Que quais dispositivos e serviços tem no cuidado dessas pessoas em situação de violência na assistência social? Então, boa noite. Estão me ouvindo bem? Então, vamos lá. A Secretaria de Assistência Social, ela se divide em três proteções. Você tentar resumir assim como que é organizado os serviços. Então, nós temos a proteção social básica, que ela vai atuar na prevenção, né? Até eu quero trazer um conceito para vocês, acho que é bem importante para a partir do conceito da proteção básica, a gente daí eu já falo um pouquinho, já entro no assunto da questão da violação de direitos, os casos de idosos em situação de violência. A proteção básica, então, os serviços que envolve o atendimento aos idosos, nós dividimos nos centros de referência de assistência social, que são os CRAS. Qual que é o foco, né, desses serviços, né? Ele tem como objetivo desenvolver atividades que contribuem para o envelhecimento saudável, para o desenvolvimento da autonomia e de sociabilidades, né? O fortalecimento de vínculos comunitários e familiares. E daí a proteção social básica, o principal objetivo é prevenir as situações de risco social, né? Então, os CRAS, né, os centros de referência, eles são localizados nos territórios mais próximos das famílias, né? E a principal forma de intervenção, né, ela é pautada com relação às características desses idosos, os interesses, a faixa etária, né? Que daí também não só para os idosos, mas para crianças, adolescentes, mulheres. E o trabalho ele considera também atividades de grupo, né, atendimentos individualizados, sempre no foco com relação às experiências desses idosos, contexto de vida, e eles têm o direito de escolher e decidir também, né? Então, acho que é bem importante a gente falar um pouco dessa questão da prevenção, que é executado nesses serviços da proteção básica. Além disso, né, a gente tem também, acho que eu quero trazer para pontuar o serviço de convivência. A gente também tem uma rede que tem parceria com a Secretaria de Assistência Social. Até eu vou passar para vocês. A gente tem algumas instituições, algumas organizações da sociedade civil que também executam esse serviço de proteção social básica, que é o Luiz Braille, a Gesto, né? Nós temos o Vale a Vida, temos o Lar Espírita Assistencial Fabiano de Cristo. Então, essas entidades, essas OSC, elas têm parceria com a secretaria e também desenvolve o trabalho de prevenção nos territórios, através dos grupos, atividades, né, para fortalecer os vínculos e evitar, assim, tentar promover a prevenção, evitando que esses idosos venham para a proteção social de média complexidade, que são os CREAS, que já são os centros de referência especializados de assistência social, quando já existe alguma violação, né, ou alguma violação de direitos, alguma situação de violência, maus-tratos, negligência, abandono, né? A gente tem bastante casos de pessoas idosas que chegam, né, que são encaminhadas por situações de abandono, né, e o CRES vai atuar nesses casos, né. Além dos CRES, né, a gente tem a proteção social especial, que é o momento que, né, falhou, vamos dizer, não sei se é a palavra certa, falhou, mas de repente a gente não conseguiu lá na prevenção, né? Esse idoso acabou chegando numa situação de violação de direitos.
e essa equipe do CREAS identifica que ele precisa ser, né, acolhido, ele precisa de um cuidado, né, e essa família, enfim, não está conseguindo, ele já não tem mais, né, familiares, ele está numa situação de abandono, ele acaba indo para acolhimento institucional, né? Então, o município, ele tem uma casa-abrigo para idosos, que é a Casa dos Idosos, não sei se o pessoal conhece, que tem idosos lá, e temos também parceria com algumas ILPIs, que o município paga, né, faz o acolhimento daquele idoso, que não tem renda, enfim, ele não tem nenhum suporte familiar e acaba sendo institucionalizado. Então, a gente tem vários casos assim também. E o município conta com residências, são residências inclusivas, que daí tem uma que são para pessoas com deficiência, né, e também temos idosos lá, e a outra também são para pessoas com deficiência e com alguns casos de transtorno, né, que tem algum tipo de transtorno mental, acabam ficando acolhidos. Então, a Secretaria de Assistência, além desse processo, desse trabalho de prevenção, a gente também tem o atendimento a esse público quando ele está com algum direito violado, né? Eu acho que é importante, até a Laura colocou ali, a questão da articulação em rede, né? Tanto a saúde como a assistência social, sozinhos a gente não consegue, né? Acho que trabalhar com relação à violência, né? A violência, ela vai estar, né? A gente sabe que tem a questão habitacional, a gente sabe que tem toda a parte, né? O que, que a gente pode promover para esse idoso no território, para ele ter uma vida saudável, né? Acesso à cultura, lazer, espaços de convivência, né? A gente sempre discute muito o quanto que a gente tem que investir na prevenção do que a gente está investindo, né, com relação já lá no atendimento à violência. Mas precisamos ter, né, os dois dispositivos, enfim, CRAS, CREAS, os abrigos, né? Quanto menos nos institucionalizados, né? A ideia, o abrigamento, como o pessoal fala, o importante é a gente não chegar nesse ponto do abrigamento, mas a gente promover mais questões de prevenção, né? E uma vida saudável para esses idosos, para que eles tenham um convívio comunitário com a família, o fortalecimento de vínculos. Não sei se eu consegui responder, mas alguma dúvida eu vou conversando, que vamos fazer tipo um diálogo, né? Mas se surgir mais alguma dúvida, eu vou esclarecendo. Obrigada, Laura. Obrigada, Andréia. Tenho certeza, né? Nós temos nos encontrado, né, em outras oportunidades, né, e falado bastante em relação, né, aos tipos de violências também, né? Porque, bem, a gente vem também desse período aí, né, que não terminou, mas a gente vem de um período de maior restrição, né, pensando no contexto da pandemia, e o quanto isso impactou também, né, em relação ao idoso. E quando, muitas vezes, né, quando a gente pensa em violência, isso nos remete às violências físicas, né, à própria questão da agressão, né. Mas se a gente vai pensar em violência contra a pessoa idosa, né, nós temos uma série de possibilidades, né, dessa violência acontecer. Tu pode falar, Laura, um pouquinho para nós, os tipos de violência, né, a caracterização dessas violências e o quanto, né, acho que é importante a gente estar atento para isso nos acolhimentos, né, pela pandemia também a gente teve uma limitação em relação a grupos, né, terapêuticos, grupos de idosos, em diferentes espaços que eles aconteciam, e isso também limitou as ações, né, porque uma vez que era identificado em um grupo lá na unidade básica, ou até mesmo em outros espaços de cuidado, isso tinha um direcionamento. Esse idoso, ele estando no seu isolamento, então mais restrito à circulação, né, devido à pandemia, o quanto isso também impactou, né, de que a tempo fossem tomadas algumas ações, né, que são importantes, assim, para esse cuidado.
quando se fala na violência, né, Cândida? Parece que se busca algum sinal, um hematoma, mas nem todo tipo de violência ele vai ser visto, vai ser visualizado pelo profissional que vai estar atendendo esse idoso no serviço, seja de saúde ou seja de assistência, como um hematoma, como um sinal, né? Emocional, né? São vários tipos de violência, né? E o mais que a gente percebe pelas pesquisas, inclusive pelo o perfil relatório de 2019 do Disque Direitos Humanos, o mais comum dos tipos de violência é a negligência, né? Quando os responsáveis pelos idosos, na maioria das vezes os próprios filhos, eles deixam de oferecer os cuidados básicos para o seu idoso, né? Cuidados como alimentação, higiene, saúde, medicamentos, proteção, enfim, né? E o abandono dos idosos vem em seguida e é considerado como uma forma extrema de negligência. E há ainda a violência física, né? Essa sim é vista, né? E a violência sexual, quando a pessoa idosa ela é incluída em ato ou um jogo sexual, com o objetivo de obter excitação, relação sexual ou práticas eróticas, por meio de aliciamento, violência física ou até mesmo ameaças. E também a violência psicológica ou a violência emocional, e essa não vai ser vista pelo profissional que está atendendo, né? A não ser que o idoso ele relate, e aí tem toda uma questão, né? Um jeito de chegar, uma forma de abordar esse idoso, que muitas vezes ele está sob ameaça, ele tem medo de falar, tem medo de relatar, né? E o profissional ele tem que ter também uma, né, uma forma de fazer essa abordagem para que esse idoso tenha também uma confiança com e de se abrir de relatar para esse profissional essa violência que está sendo sofrida. A mais sutil das violências, né, inclui comportamentos que prejudicam a autoestima e o bem-estar do idoso. E por último, a violência também financeira ou material, que é a exploração imprópria ou ilegal dos idosos ou o uso não consentido dos seus recursos financeiros ou patrimoniais. Esses são os principais tipos de violência. Lembrando que, de acordo com o Estatuto do Idoso, em seu artigo 19, os casos de suspeita ou confirmação de maus-tratos contra os idosos, eles devem ser obrigatoriamente notificados, né? Isso é muito importante e muitas vezes há um subregistro, né? Então, o que tem sido visto durante a pandemia é isso, né? Não tem, tem acontecido muito subregistro de casos de violência. Obrigada, Laura. Acho que a Andrea, né, pode complementar, contribuindo assim nesse sentido, né, de que a gente identifique então os principais tipos de violência e o que a gente faz, né, que ações, que direitos esse idoso ele pode acessar e de que forma ele acessa, né, esses direitos que são disponíveis, né? Só para, né, até trazer, acho que eu falei meio rápido demais, colocar assim o que que a gente tem também pela assistência social, né? A questão do acesso a benefícios e programas, projetos, né? Nos territórios, a porta de entrada principal é o CRAS, né? O idoso lá, ele tem a porta de entrada da assistência social é o CRAS no território.
E a gente percebe, assim, que muitos que chegam ao CRAS são idosos que eles, muitas vezes, é um contexto que a gente evidencia, que eles que mantêm aquela família com aquela renda, né, com aquele salário mínimo, ou de alguma aposentadoria, enfim, ou do próprio benefício de prestação continuada, né? Então, também o acesso ao benefício de prestação continuada, ele se dá através do CRAS, né? O CRAS vai fazer o atendimento desse idoso, ele vai fazer as orientações e vai também encaminhar, a partir do momento que verifica que ele tem condições para ter acesso a esse benefício. Tá? O que a gente percebe? Alguns chegam já, às vezes, já tendo acesso ao BPC, né? E às vezes já estão com esse benefício comprometido, muitas vezes, né? Recebendo, às vezes, metade, até só 25% desse salário mínimo, né? E o que a gente nota, assim, então? Esses idosos, além de estar sem a renda, porque ele teria um benefício, mas acaba estando comprometido através de alguns casos de abuso financeiro, ou às vezes, muitas vezes, eles acabam fazendo, né, os empréstimos e acabam se comprometendo muito tempo, né? A renda fica comprometida e já não consegue mais se manter, né? E daí o que se tem feito, assim, né? A pessoa idosa, ela é prioritária para o atendimento, né? Quem é beneficiário do PPC, que é o Benefício de Prestação Continuada, os serviços da assistência, ele é prioritário para esse público, né? Além dele ser idoso e ser beneficiário do PPC. Então, ele tem que ser acompanhado, ele tem que estar sendo assistido nos serviços, né? Então, tem casos que a gente fornece, por exemplo, a gente tem um restaurante popular no município. Se vocês forem visitar o restaurante popular, existe um número bem significativo de idosos que eles almoçam lá de segunda a sexta-feira, né? Então, dos próprios serviços da rede socioassistencial que acessam, recebem, né, e acessam o restaurante popular. Por quê? Porque sua renda já está comprometida, elas não têm como, então tem esse benefício do restaurante. Alguns também, além do restaurante, e final de semana, né, muitos acabam acessando uma cesta de alimentos, né? Então, nessa parte do benefício eventual, né, que a gente consegue dar um suporte, né, no acesso à alimentação. E também, além disso, nós temos a questão do, por exemplo, quem tem BPC tem o cadastro único, né, que é o cadastro para ter acesso a outros benefícios, que é, por exemplo, a tarifa social, que são a maioria dos idosos tem direito à tarifa social. Então, também a gente faz os encaminhamentos, eles conseguem ter acesso, né? Muitas vezes a tarifa social acaba, né, a luz é um gasto muito significativo, para não só para os idosos, mas para todas as outras famílias que têm baixa renda, né? Então, acho que também é bem importante, né, a questão do cadastro único, né? A gente teve, acho que foi início agora, alguns meses, muitas pessoas procurando atualização, né? E a gente sabe que os programas federais, eles, em algum momento, eles estão com uma orientação, dali um pouco muda. Então, tem a questão das atualizações do cadastro único, né? Então, existe essa os idosos, enfim, as famílias, uma procura muito grande por esse serviço, para terem um cadastro único, para acessarem o benefício, por exemplo, a tarifa social, o Vale Gás, alguns casos, né? A pessoa idosa, o BPC, que é o que mais a gente, né? E também o que aconteceu nos últimos meses, alguns casos de idosos com benefício bloqueado. Por quê? Porque não atualizaram o cadastro único. Então, também teve todo esse processo de atualização e é sempre frequente, né? Eles têm que estar atualizando sempre cada 2 anos. Então, esse ano, o que aconteceu? O governo acabou bloqueando, né? E os idosos, alguns ficaram alguns dias ou meses até sem o benefício, até conseguirem fazer todo o processo de atualização, enfim. Então, a assistência, ela tem muito isso, essa questão do benefício eventual, da alimentação, né? A gente também tem um espaço
que a gente organiza a questão das doações que chegam de roupas, né? Agora nesse inverno, então a procura também por cobertores, roupas, né? Alguns idosos muito fragilizados e que muitas vezes a família também já não consegue mais dar esse suporte, né? Então a gente também atua nisso, né? E principalmente os casos de violação, não só nesse idoso que está lá sofrendo, mas também dando suporte para a família, que às vezes já está esgotada, já não consegue mais, né, ter o cuidado protetivo com aquele idoso. Então, o olhar não é só para essa pessoa, mas sim para o grupo familiar que ela convive, quando ela ainda tem, né? Porque muitas vezes ela já está numa situação de abandono, já não tem esses vínculos familiares, e daí a gente precisa dar esse suporte, né, nesse momento. Seria isso, por isso. Vou falar um pouquinho sobre a minha visão como aluna, né? Sobre como essa pauta é importante. Acredito que para a gente que faz estágio no serviço de saúde, principalmente nas UBSs, né? Seja importante saber, ter conhecimento sobre o assunto, porque a gente faz recorrentes visitas domiciliares, a gente promove acolhimento, né? Quando a pessoa idosa vai à UBS. E seja importante de identificar, né, saber sobre os tipos de violência, porque a física a gente consegue enxergar, né, a gente consegue ver, mas a psicológica, a negligência são coisas que só conversando, né, tendo contato com a pessoa idosa, a gente consegue identificar. É isso. Quero agradecer, então, meninas, né, a Júlia, que esteve aqui comigo, né, teve conosco, dividindo, né, essa mediação, a Andréia e a Laura, que esclareceram algumas, né, algumas questões também conosco. Essa live, então, né, ela foi alusiva esse dia, que tem uma importância bem grande, né, no sentido de reflexão, né, então, quanto é importante a gente conhecer essas formas de violência e conhecer também um pouquinho dos serviços, né? Do que esse idoso ele pode acessar, para que a gente lá na prática, né, a gente consiga de alguma forma auxiliar essas pessoas, né? Através do projeto de extensão, né, Gurias, já tenho trazido isso também um pouquinho para vocês. A gente pensa em apoiar ações na comunidade, né? Fortalecer, inclusive, o processo, né, de orientação dessa notificação, é o quanto é importante, né? Se não for notificado, isso não existe, né? Teoricamente, se a gente vai fazer um filtro nos sistemas de informação sobre violência, a gente tem dados mínimos, né? Quando a gente sabe que isso não é assim, que é a pontinha ali do iceberg, né? Que a gente tem uma série de eventos acontecendo todos os dias, mas que esses eventos não são notificados. Então, o nosso compromisso, então, né? Pelo projeto, essa semana nós temos a rede social do projeto, né? E tenho também de outro programa de extensão. Então, trabalhamos essa pauta hoje, né, do dia alusivo à prevenção, para que isso chegue, né, e cada vez mais a gente conquiste esses espaços, né, para poder falar disso. Andréia, não sei se queres complementar, assim, né, com canal de denúncias, acho que isso é importante também, né, a gente trazer aqui, qual é o canal que a gente pode, que as pessoas podem denunciar, né, qualquer indivíduo pode fazer, né, uma denúncia, e essa denúncia ela vai ter o seu direcionamento. Pode falar. Não, até eu quase não tenho muito, não costumo participar de lives, eu até fiquei meio insegura assim para falar, mas agora já estou mais tranquila. O que que a gente informa, assim, orienta, né? O CRAS, ele é porta aberta, né? Ele atende de segunda a sexta, das 8 às 17, né? É um espaço de acolhimento, né? É o espaço da prevenção, da participação desses idosos nos grupos, nas oficinas, né? A gente também está voltando agora mais ao normal ainda, não tanto, né? Mas está começando com esses espaços coletivos, que é bem importante, né? Essa troca, né, que tem que ter entre os usuários, enfim.
O principal é o DISC-100, né? O que que a gente sempre orienta, né? Porque muitas vezes aquele idoso ou o vizinho identifica uma situação de violência, não quer se envolver, mas o DISC-100 é um canal sigiloso. Como que funciona aqui em Pelotas, assim? O DISC-100, quando né, essa pessoa faz e registra lá, ele é bem simples, tu não é identificado, é sigiloso, tu vai dar o endereço, ele vai pedir se sabe o nome dessa pessoa, às vezes chega, DISC-100 para nós, não tem o nome, mas só diz que é uma pessoa idosa, né? Ele vai dar mais informações que ele puder, melhor. Né, o endereço, o ponto de referência, e esse DISC-100, ele já cai direto ali na Secretaria de Assistência Social, né? Ele vem para nós e ele é um canal, acho que é muito importante nesse sentido, porque ele chegou ali, a gente já encaminha esse DISC-100 para os CREAS, são dois CREAS no município, né, que atende a pessoa idosa, né, que estaria em situação de violência. E também o DISC-100, muitas vezes, ele já é disparado para o Ministério Público, dependendo daquele contexto que está ali, né? Daquele relato que chega, daquela denúncia. E muitas vezes ele vai para a delegacia também. Então, muitas vezes, a gente recebe o DISC-100 na Secretaria de Assistência para fazer essa intervenção, e quando tu vê, tu já está recebendo do Ministério Público mesmo, DISC-100, já solicitando quais as medidas foram adotadas, né? O que que foi feito diante dessa denúncia que chegou, né? Eu acho que é importante colocar também que assistência, nós somos um órgão de proteção social. A gente vai lá, a gente faz a visita, que é o primeiro instrumento, muitas vezes, principalmente quando são casos de DISC-100, né? A gente vai em loco, faz a visita, né? Chega lá naquela família, né? Olha, a gente veio aqui conhecer essa pessoa, recebemos um pedido, né? A gente já não chega lá e diz, ah, estou aqui com uma denúncia de maus tratos, né? A gente chega dizendo que somos da assistência social. Muitas vezes a gente faz o linking com a UBS, que é o nosso, acho que é um dos principais pontos, né, de atenção e cuidado. Quando tu vai ver, olha só, já tem, né? Já recebe às vezes algum tipo de atendimento na unidade, ou muitas vezes essa pessoa que está em situação de violência, ela não. Né? Ela não está sendo, como é que eu vou te dizer? Ela está ali em isolamento, muitas vezes ela não chega na unidade também, né? Ou às vezes está em algum motivo que ela não está tendo acesso, ela está sendo privada de alguns direitos, que é inclusive a falta do acesso a serviços públicos, não é uma violação, né? Então acho que é bem importante, o principal canal é fazer a denúncia. Né, que em algum momento vai cair com a gente vai fazer a visita, a gente vai fazer essa busca, né, a gente vai tentar buscar na rede se esse idoso tem algum cadastro único, né, a gente tem o prontuário eletrônico também do Sistema Único de Assistência Social, se ele tem cadastro único, a gente vai ter mais informações sobre essa pessoa idosa, então a gente tem que ter sempre essa busca, tentando identificar e daí fazer as intervenções. No caso, né? Identificando quem que são esses familiares, né? Como que está esse cuidado e a articulação intersetorial, acho que é a principal coisa, né? Saúde, né? Habitação, muitas vezes, assistência, que eu acho que são os que mais estão envolvidos nessa questão né? Dos idosos, já quando eles já estão com algum tipo de violação, né? De direitos. É isso, gurias. Obrigada, Andreia. Tenho certeza, né, que quando a gente tem uma situação de violência, ela é multifatorial, né, e que é muito importante que a gente entenda, né, que vai ter muitos serviços que vão estar envolvidos, né. É complexo, né, trabalhar a violência. Não, uma única pessoa ela não resolve, né, essa situação. Um único serviço não dá conta, né. A gente precisa articular, né, toda uma rede, toda uma linha de cuidado, toda uma série de dispositivos para tentar dar conta disso, né? E agradeço, né? Quero agradecer em nome de nós todas aqui, né? Do nosso grupo que está aqui nessa live, a participação, né? Então, quem nos acompanhou, fico à disposição, né? Para qualquer dúvidas. Se alguém teve interesse, né, gostaria de estar conosco em divulgações, em ações, porque a gente precisa, né, desse apoio para que cada vez mais a gente consiga espaços para falar disso, né? Acho que
foi um espaço importante hoje, esse canal de comunicação, né? E principalmente, né, reforçando por ser um dia tão especial, né, um dia que tá, não é à toa, né, a gente não tem um dia de prevenção, né, de combate à violência à pessoa idosa colocado, né, num calendário sem ter, né, sem isso ser especial, sem isso ter um valor, né, que precise e sem principalmente, né, precisa ser falado, precisa ser discutido e precisa ser olhado, né? O idoso tem tantas vulnerabilidades, né? A gente precisa proteger ele dessas situações e poder, né, tá ganhando espaço de fala em relação a isso. Então, vamos encerrando, né, esse nosso momento. Agradeço a disponibilidade, mais uma vez, né, das meninas, da Laura, que sei que foi um dia hoje... corrido, né, a Laura teve na Fina Doce, no stand, falando disso, né, entregando lá material para abordar isso com as pessoas, né, e também isso poder, essa informação ela poder chegar de alguma forma, né, a Andrea também, que eu sei o quanto ali, né, é sugada dentro do serviço, e mas é isso, acho que a gente não pode desistir, né, gurias, a gente... vence essas questões ou melhora, né, esses indicadores, não desistindo, né, e ter uma acadêmica envolvida, assim, atingir um público acadêmico é especial por isso, né, eles estão em formação, precisam pensar em relação a essas questões, né, que vão estar ali, né, daqui a pouquinho na prática, no cotidiano, e sendo difícil, porque não é fácil trabalhar com violência, né? Então, a gente precisa estar sensível e sabendo de que forma, né, vai trabalhar essas questões. Agradeço imensamente, assim, a participação de vocês. Agradeço a Júlia, que está sempre, né, comigo nas atividades. E é isso, encerramos, então, a nossa live hoje, tá, pessoal? Muito obrigada. Obrigada, boa noite. Obrigada, boa noite. Boa noite. Obrigada, boa noite. Boa noite.